Você não anda cansado daqueles velhos desenhos animados com bruxas malvadas, príncipes bonzinhos que... Chega! Blá, blá, blá. Chegaram, meu! As fitas de vídeo Hanna-Barbera, os originais e novos personagens. Você compra e leva para sempre. Animal! Tem super efeitos, um super som, que são super coloridos. Sua coleção só está começando e já detonou nos Estados Unidos. Lançamento Visual Arte do Brasil.